Faz tempo que eu não jogo de eco. Eu acho que ele pegou o Yas. Peguei a Diana. Acho que é assim. Acho que é um pé. Atualização agora. Acho que não tá tão forte assim não. Lembro qual é a atualização agora. Acho que é o 18, pack 18. Acho que ainda tá tão forte. Não devo nada. Farmar pelo menos aqui direito. Hora é boa pra ser imprudente. Eu vou te ajudar. Agacha. Não, tudo eu tirei. O próximo ainda é esse. Ela tá sem incendiar, então né? Você tem que ir. Eu prefiro errar do que... Isso aqui é uma vantagem básica. O tempo não tá do seu lado. Nossa, que nem isso. Tem assim de era, né? É assim que fizemos. Olá, então. Você eliminou. Boa, galera. Não sei porque ela veio de ver, não sei se foi pro outro lado. E porque tinha um Brawl aqui na minha rota, eu também não sabia. Se existem limites, eu ainda não. Não desisto até acertar. Incendiar de novo, pessoal. Dá pra ir pra cima dela agora. Vê se não é assim, encaixa. Voltando a avançar. Ser imprudente. Vou por aqui. Acho que tem um ward aqui. Não tem não? Ninguém pode me segurar. Cadê a... Vai! Vai!
volta. Eu errei o Ki, cara. Se eu tivesse acertado o Ki, eu tinha matado. Vai, duvida. Adoro isso. Merda, hein? Em vez de usar pro lado que o cara ia correr. Toda regra que você tem quebrado. Eu gosto de bater em você. Cada segundo. Ah, mano, eu que de novo. Que não, eu pulo. Meu desafio está acabado. Não foi eliminado. Eu sou meu próprio. Engane uma vez e eu só vou rebobinar. Cuidado! Viando. O inimigo foi eliminado. Inimigo enfurecido. Nunca olha pra cá. Boas-vindas, Natal! Merda! Errei tudo agora. Olha, ele está deixando de botar. Tá louco, o cara já tá no. Não é que os caras morreram. Adoro isso. Quem tá com kill lá é um. Agarra! Aí, caramba. Toda regra precisa ser quebrada. Vamos fazer o jogo. Beleza! É assim que fizemos. Olá! Pessoal, agora dá uma cortada no vídeo. Vai chegando gente aqui já. Sua equipe destruiu uma torre. Eu prefiro errar do que não fazer nada. Sua equipe destruiu uma torre. Não, não, não,
Morri, não, não era pra morrer. Neutralizado. Se eu explodir, só fazer um pouco de vida. Solado. Se matou, cara. Não posso. Um aliado foi eliminado. Que é coisa. Meus avisos acabaram. Ninguém pode me segurar. Do seu lado. Deixa eu fazer repetir. Boa, mano. Eu vou fechar a porta ali, senão os cachorros vão ficar gritando demais. Esse cachorro me ferra. Não desisto até acertar. Empurrar aqui, ver esses caras. Ah, surrender, pessoal. É boa jogada pra nós, hein? É bom. Achei que ia perder pra Diana, né? Mas virou nada.